Ouça agora Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Hoje é 14 de junho. O título de hoje é Chá Revelação. Leitura bíblica, Mateus capítulo 2, do versículo 1 ao 3 e do versículo 7 ao 18. Versículo-chave. O faraó agiu traiçoeiramente para com nosso povo e oprimiu os nossos antepassados, obrigando-os a abandonar os seus recém-nascidos para que não sobrevivessem. Atos, capítulo 7, versículo 19. Talvez você já tenha ido a um chá revelação, uma festa na qual os próprios pais descobrem, junto com os familiares, se terão um filho ou uma filha. Na época da história bíblica, não era possível saber o sexo dos bebês com tanta antecedência. Em dois momentos, porém, o fato de nascer menino ou menina fez toda a diferença. A primeira ocasião foi quando os israelitas eram escravos dos egípcios, que tentaram controlar seu crescimento populacional desenfreado por meio de uma ordem que os meninos fossem mortos. Está no livro do Êxodo, capítulo 1, versículo 15, até o capítulo 16, versículo 22. Se as mães ficam ansiosas hoje, imagine naquela época. Foi nesse contexto que nasceu Moisés, o grande líder da libertação do povo. A outra foi quando, séculos depois, o menino foi concebido de forma sobrenatural. Seus pais sempre souberam qual seria seu sexo, pois isso fora profetizado muito tempo antes. Ele veio ao mundo para libertar da escravidão ao pecado, aquilo que desagrada a Deus, quem nele cresce. Pensando que era um concorrente ao trono, Herodes tentou eliminá-lo. Nas duas ocasiões, Deus não permitiu que os bebês fossem mortos. No caso de Anrão e Joquebede, certamente inspirou-os a colocar Moisés no rio, dentro de um cesto, e fez com que este fosse encontrado pela filha do faraó, que teve pena dele. Está em Êxodo capítulo 2, do versículo 1 ao 10. José, pai de Jesus, foi avisado em sonho, os magos também, e por isso desobedeceram ao rei. Não seria daquela forma que Jesus morreria? Após ensinar, curar, realizar milagres e demonstrar a todos o que Deus espera dos que creem nele, ele mesmo se entregou. Na cruz, pagou o preço por nossos pecados. Foi por amor ao ser humano que Deus salvou seu filho na primeira tentativa de matá-lo, mas não na última, para que os que nele crescem vivam eternamente com ele no céu. O nascimento e a morte de Jesus revelaram muito claramente o amor de Deus por nós. Você ouviu Presente Diário, o devocional de todos os que buscam a Deus. Acesse transmundial.org.br. Adquira já o seu devocional de todos os dias. Acesse loja.transmundial.org.br.